Bom, gente, eu vou tentar mostrar para vocês um pouquinho do que eu faço aqui no meu serviço, já que vocês estavam me perguntando muito, tá bom? Então eu vou tentar mostrar e aí eu escrevo o vídeo, porque eu não posso ficar falando muito, entendeu? Quem gosta de ver look, porque esse body hoje tal. Só era para aparecer minha marquinha, porque eu fiz bronze, mas nem apareceu. Tudinho, flat no pé. Não tomei café, acordei atrasada. Mas é isso. Pra quem não sabe, eu trabalho na área de compras. Eu sou analista administrativa aqui. Então vou mostrar um pouquinho do que eu faço. O cabelo tá sujo, eu preciso lavar ele. Olha minha tatuagem, gente. Eu acabei comendo uma coisa que eu não devia. Eu dei uma falhadinha. Comi um bombom, gente. E ficou, aconteceu isso. Mas enfim. Gente, eu não tô mostrando muito porque eu tô usando muito meu celular. Eu preciso fazer relatório de compras, preciso fazer nota. Mas, só que agora eu vou almoçar. Amigas, vou almoçar. E vou comer estrogonofe. Sei lá, gente, eu tenho a impressão que toda vez que eu vou gravar vlog, eu como estrogonofe, né? Mas esse é de frango. Porque eu ensinei o canal de carne, mas é a mesma coisa. Não, mentira. Tinha acabado o ketchup. E aí eu usei molho de tomate, mas ficou bom. Olha também, meu marmito. E batata palha. Vou comer. E depois eu quero ir comprar algum doce. Eu ainda não tô comendo chocolate. Então tá foda. Por causa da tatu. Então, é isso. Vou comer aqui, vou ver alguma série. E eu vou mostrando pra vocês. Dá um oi pro meu vlog. Dá um oi pro meu vlog. Dá um oi pro meu vlog. Vai, dá um oi, dá um oi. Vai só. Quem quiser comprar. R$1 leva. R$1 leva, quem quer? Nossa, não vai dar oi mesmo. Oi. Nossa, morreu. Ó, amores, essa aqui é a nossa realidade. Acabadas. Acabadas, cansadas. Meu, eu já comprei tanta coisa. Ó, eu emiti 3 notas. Comprei. O que eu comprei? Comprei vinil perfurado, ventosa. Comprei trilho. Trilho. É. Acho que só. Nossa, mas parece que é muita coisa, gente. Mas dá trabalho. Fiquei medindo o negócio lá. Nossa, fiquei mó cota pra medir o vinil que tava lá na. No estoque, aí coloquei na máquina pra medir. Aí tinha que ficar lá segurando o botão. Ah. Até medir tudo. Aí mediu tudo, eu continuei segurando o botão. Aí perdi a conta. Aí tá cada dia. Aí considerei 20 metros. Enfim, gente, a gente vai pegar o ônibus agora. Não tem ninguém na Lapa. Tipo, tem pouquíssimas pessoas. Então eu vou parar de gravar, né? Porque. Daqui a pouco eu escuto um rapa. É? Então é isso, gente. Gente, não basta o ônibus demorar. Não basta o ônibus demorar uma década. A gente tem que pegar chuva. Tá caindo mó chuva do caralho. Nossa, que delícia! Nossa, que delícia a chuva de vento, sabe? Nossa, eu adorei! Ai, que maravilha! Sério, gente. Muito mano. Bom. É sempre assim com a gente. Várias vezes a gente já pegou chuva. Ai, que delícia, né? Nossa, que legal! Mais cagada que a gente, só a gente. Só a gente? Só a gente tá trabalhando. Só a gente tá na rua tomando chuva. Nossa, olha a chuva que tá fazendo assim, ó.
Não, é, e ainda chama de tá de lado, porque ela quer molhar a gente mesmo. Olha ali na luz, a chuva, que tá caindo. Mano, não é pouco. Não é pouco. Olha isso. Do nada. Do nada. Uma chuva, né? Vendo meu resgate? Uhum. Ô, dúvida do cão. Tchau. Gente, ó, já cheguei em casa. E agora eu vou lavar esse cabelo porque, mano, sem condições, né? Muito sujo. Então eu vou lavar ele. Eu vou usar os produtos da Eudora. Que é que eu tô falando pra vocês, é que eu tô testando. E é top. Então vou usar essas, tá bom? E é isso. Vou usar o shampoo. O condicionador. E a máscara. Estou morta, velho. Sério, eu tô com tanta preguiça. Só por Deus. Vem. Ai, que delícia. Sério. Tudo que eu precisava. Meio banho. Vou pentear meu cabelo agora. Deixa eu colocar uma camisola. Aproveitando, ó. Esse hidratante aqui é muito bom. Super indico, ele é muito cheiroso. Da Natura, é de cereja avelã. Nossa, ele é muito bom. Ó, tirei o cabelo. E aí agora eu vou secar ele. Uma seguidora minha falou assim, Dê, faz um vídeo mostrando tudo o que você faz no seu cabelo em uma semana. E eu achei super legal, então se vocês quiserem eu posso fazer. Sempre gosto de, tipo, perguntar pra vocês, porque... Vai que vocês não querem, né? Sei lá. Mas acho que eu vou fazer sim. O que vocês acham? Me contem. Tipo assim, no meu dia tenho que mostrar, porém eu não consigo mostrar. Precisava de uma câmera. Mas beleza, as coisas vão melhorar. Como que é a música mesmo? Sei lá, estoura pipoca no pororó. Estoura pipoca, Maria Pororó. Estoura pipoca, Maria Pororó. Estoura pipoca, Maria Pororó. Estoura lá, ó, bagulho, tá estourando. Estoura pipoca, Maria Pororó. Estoura pipoca, Maria Pororó. Estoura pipoca, Maria Pororó. Para pipoca, Maria Pororó. É bacana. Agora vem dar uma baixadinha no fogo para dar aquela leve concentrada no óleo, entre o óleo e a panela. E chora, bebê. Ó. Ah, mano, eu vendi a pipoca na praça, caralho. Você é louco, tio. O hospitalito tá nesse sala. Só dá aquela leve balançada, né? Uma falta de sal. Ó, gente, não é que não é bom. Suco de maracujá, o menino não fez até. Pra você, eu dou até o mundo maravilhosa. Aí, pros solteiros que tá aí na quarentena. Só lamento. É nóis, forte abraço.